Fazes cometer manda arrependido, o regedor daquela iníqua terra, sem ser dos lusitanos entendido que em figura de paz lhe manda guerra. Porque o piloto falso prometido, que toda a má tensão no peito encerra, para os guiar à morte lhe mandava, como sinal das pazes que tratava. Doia, torale, doia, torale, doia, torale.